Beleza, é o seguinte, ó, eu mudei geral aí pra explicar. Como é que vai funcionar? É um Battle Royale, todo mundo vai nascer com um chicote e uma pistolinha que tem dois tiros. Só que é o seguinte, você acertar um tiro, você mata, a pistolinha é forte. Então, não gasta o bagulho. Então, como que vai ser? Tu pode pegar, quando começar o jogo, você vai se espalhar pelo mapa. Aqui em cima mesmo, na barreira invisível. Você vai escolher onde você vai querer cair. E daí, não, Lorde, tu vai... Não, se quiser participar, o Lorde pode participar, vai achar que vai ser o seguinte, ó. Ah, vai ter armas, tem várias armas espalhadas pelo mapa. Vai ter uma barreira que vai fechando. É um Battle Royale. Quem ficar por último vai ganhar 30k de reais. Então 30 mil reais vai ganhar, tá bom? Eu só vou convidar uma galera, vou deixar vocês aqui. Ah tá, então. É, eu vou tirar a Marketplace só por enquanto do Lorde pra poder participar. Eu vou deixar vocês falar e tal, se eu vou esperar um tempinho pra galera entrar, daí eu começo, beleza? Aí se a gente ver se precisar de mais partidas, eu faço mais e tal, eu dou mais dinheiro também. Tá, vou botar pra todo mundo falar aqui, meu irmão. Aí. Aí. Pô, de bala, de bala, de bala. Caramba, achei que a gente ia ficar igual tu, Lorde. Ô, Urbe. Clutching, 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 clutching. Eu quero conteúdo, Cleitinho. Cleitinho, eu quero conteúdo. Volta aqui. Volta aqui. Lorde, Lorde. A mãe me pediu pra eu criar conteúdo de você, cara. Então, Cleitinho, Ô, Cleitinho. Vai, não tem área safe aqui. Dá pra matar em todo lugar. Você tem alguma coisa pra falar, Cleitinho? Sim. Fortnite Battle Pass. Mas ó, é solo. Tem arma espalhada pelo mapa inteiro, tá? Você, todo mundo vai ter a mesma arma por spawnar, mas tu vai poder pegar a arma que tem espalhada pelo mapa. A safe vai fechar. Então cuidado, a barreira invisível que tá vindo vermelha, dá pra ver ela aqui no segundo bom. Sim. E é o mapa, é o morro, mas tem umas partes antigas e tal, mas não tem safe zone e tal, dá pra matar tudo quanto é lugar. E é isso, vai ter só um campeão, mas se eu ver que precisar mais de uma partida, eu faço mais uma dele. Tá, eu vou começar aqui. Não se matem ainda, hein, galera? Pra não desperdiçar bala com vocês. Eu não entendi a parte do mapa, tio. Ai, vou te matar. Bom. Eita. Opa. Ah, se espalhe pelo mapa aí, ó. Se espalhe pelo mapa aí. Beleza. Se espalhe pelo mapa aí, que eu vou liberar pra vocês poderem cair. Estamos no Battle Royale aqui, pessoal. Contra o Lord Chicken. O Pia vai ser o narrador, enfim. Vamos lá. Ah, mas você não vai me chicotear não, rapaz. O cara não morre. Ah, o cara não morre. O cara tirou uma poção. Isso vale? Oxi. Ô, mano, pensava que era só. Isso vale? Ainda estamos vivos. Eu acabei de correr. Acabei de correr. Isso vale? Melhor lobby, melhor lobby. Melhor lobby. Ah, o cara morreu.
Oh, não tá recarregado. Como é que dá pra fazer Battle Royale com isso? Morreu! Ele morreu! Toma, chicotada! O cara não morre! O evento deu ruim, eu ia clipar, mas eu fiz merda. Então, o Pia disse que o evento, o Battle Royale, tava muito bugado. Claro, né, vocês puderam ver no vídeo que tava chicoteando o cara e o cara não tomava dano. Tinha outros tomando poção, outros tirando a arma da bunda. Então, 10/10. Lorde Parkoureiro, vamos Lorde Parkoureiro. Não, eu não consigo acompanhar, ele é muito bom.